Júnior. Tem dois adversários pela frente. Edgar entrou na área, pode passar para o Thiago Ribeiro. O cruzamento! Tá na rede! Gol! E é no Bahia! É de Thiago Ribeiro, o primeiro dele com a camisa do Bahia. O Thiago Ribeiro, já autorizado, caminhou Thiago, partiu, bateu, gol do Bahia! Thiago Ribeiro, camisa número 17, marcando o segundo gol no Serra Dourada, com categoria. Parou, em cima do Sobralense, ameaçou o cruzamento, tenta encontrar alguém desmarcado, rolou para trás, Juninho, gol! A data marcada para a finalíssima do Campeonato Baiano. Olha o Luizinho, foi lançado, entrou na área, bateu, tá na rede, gol! O Renan tentou o cruzamento, afastou mal o Vitor Ramos, João Paulo. Thiago Ribeiro, dentro da área, cruzamento foi feito, olha o toque de trás!
acalmar os seus limites. Eu me sinto tão seguro no teu colo, oh.